Boa noite a todos vocês. Conforme a gente anunciou e combinou, nós estamos aqui, né, nessa live para que a gente possa tirar dúvidas sobre a vacinação. A gente tem recebido inúmeras ligações o dia inteiro perguntando, então a gente resolveu fazer essa live para esclarecer as dúvidas, né? E passar as informações que são importantes, porque ainda existem dúvidas com relação à segurança e à eficácia das vacinas. Bom, para a gente começar, Guaratinguetá já vacinou 24.855 pessoas de primeira dose e 13.929 pessoas. Vamos voltar, gente. Tá. Aí, doutor, estamos lá. Desculpa, a gente teve um problema com a internet, então nós estamos voltando. Como eu estava dizendo, amanhã nós começamos as comorbidades de 50 anos para mais, né? A gente divide por data por mês de nascimento para que a gente não tenha o desconforto de acúmulo de fila nas unidades. Então, os nascidos de janeiro a março, eles vão amanhã das 8 às 12 horas, e os nascidos de abril a junho vão amanhã das 13 às 16 horas. E na segunda-feira, os de julho a setembro, das 8 às 12, e outubro a dezembro, das 13 às 16. Isso para garantir, o conforto de vocês. Nas filas, nos locais de vacinação. Segunda dose,
Nós continuamos na quadra de esporte do Pedregulho. Segunda dose, então, sempre na quadra de esporte do Pedregulho. E no Parque São Francisco, são os profissionais trabalhadores da área da saúde, neste momento, com a carteira de conselho atualizada, cartão SUS de Guará, e que tenham um vínculo com uma instituição de saúde. Então, esses tomam a primeira dose no Parque São Francisco. A partir de segunda-feira, então, a gente abre para os profissionais de interesse à saúde, que têm carteira de conselho de classe atualizada e cartão SUS de Guaratinguetá. Quem são esses profissionais? São professores de educação física, veterinários, os cuidadores estão inclusos aqui, mas os cuidadores precisam demonstrar o seu vínculo. Eles não têm carteira de classe, mas precisam demonstrar o seu vínculo trabalhista com o idoso ou com quem está cuidando, né? Isso pode ser feito através de carteira de trabalho, contrato de PJ, né, de empresa. Então, neste momento, é isso que estamos vacinando em Guaratinguetá. E agregamos aos profissionais de interesse à saúde os estagiários da área da saúde, técnicos de enfermagem, psicólogos, que estejam em campo na área da saúde. Para isso, as escolas terão que dar uma declaração de que os mesmos estudam naquele lugar e estão em campo de estágio. Tudo bem? Então, essas são as informações básicas. E agora eu vou passar a palavra para a doutora Heloísa, para a gente conversar um pouco, que é um dos nossos objetivos, a importância dessa vacina e o esclarecimento sobre a sua eficácia e segurança. Boa noite, Maristela. Boa noite, Zé Antônio. Aguardamos aqui o doutor Luiz Augusto. Boa noite, equipe técnica. Boa noite a todos vocês que nos acompanham em casa. Estamos felizes de poder prestar mais esse trabalho de esclarecimento, que é muito importante, porque nem precisa falar, né, de tudo que nós estamos vivendo já há mais de um ano, infelizmente, não é? Então, a campanha da vacinação, gente, ela é fragmentada e dividida dessa maneira por tipos de grupos de pessoas, simplesmente porque nós temos pouca vacina. Porque o ideal seria se pudéssemos vacinar a todos, não é, Maristela? O problema é que nós temos que seguir as determinações do governo do estado de São Paulo. Nós não temos autonomia para resolver vacinar como a gente queria, né? Isso aí, a gente está seguindo estritamente um calendário que chega para a Secretaria de Saúde, na pessoa da Maristela, e a gente tem que obedecer esse calendário até porque a gente presta conta de cada vacina aplicada. Bom, então vamos falar da importância, gente, embora eu sei que tem havido muitos fatos aí noticiados que estão preocupando as pessoas, a vacina ainda é, e isso já foi comprovado não só no Brasil, mas em países de todo mundo, que a vacina é a única maneira que a gente tem de enfrentar esse vírus. Então, quando você se vacina, você não só se protege, mas protege as outras pessoas, porque você deixa de ser um potencial transmissor. Quem não adoece, quem não tem a doença, não passa o vírus adiante. Então, assim como o Brasil tem uma tradição já de um Programa Nacional de Imunização muito bom e muito forte, conseguimos derrotar várias doenças através das vacinas, a gente pede que vocês, assim que chegue a vez de cada um, que vocês tomem, não fiquem com medo, e se tiverem dúvidas, nos procurem, porque a gente já recebeu aqui um sem número de perguntas e nós vamos tentar responder a todas elas, cada uma falando do seu caso em particular, mas eu acho muito interessante que a gente responda para que as pessoas saibam, né, da importância e do porquê devem se vacinar. Também é muito importante, porque se fala muito em eficácia, e o que quer dizer eficácia? Eficácia de uma vacina está ligada diretamente à possibilidade dela proteger você de se infectar com determinado agente. No caso da vacina contra o Covid, seja ela
Coronavac, né, que é do Instituto Butantan, ou de Oxford, que é produzida pelo Fiocruz aqui no Brasil, elas têm uma boa eficácia, porque elas podem até não impedir que você se contamine, mas elas com certeza impedem formas graves e principalmente internações em UTI e óbitos. A Coronavac já foi também, estudos novos, né, cada dia está saindo coisas novas, já se mostrou potente contra novas variantes do coronavírus. A AstraZeneca tem uma taxa de eficácia bem alta já após 15 dias da primeira dose e chega a bater quase que 90% após a segunda dose. Então, são boas vacinas. Às vezes as pessoas me perguntam, Heloísa, qual que é a melhor? Não existe uma vacina melhor, todas são boas. Todas cumprem o papel que devem cumprir. Então, chegando a sua vez, estando você no grupo indicado, por favor, vacine-se. É uma proteção para você e para toda a comunidade. Zé Antônio, por favor. Bom, primeiramente, boa noite. Boa noite ao pessoal que está aqui comigo na mesa, Dora Heloísa, Maristela. Boa noite a todo mundo que está nos assistindo, prestigiando a nossa live. Antes de mais nada, eu queria só complementar a fala da doutora Heloísa. Perfeita fala, aliás. Mas lembrar que o Programa Nacional de Imunização Brasileiro é copiado e invejado no mundo todo. É um Programa Nacional de Imunização excelente, que existe há muitos anos. Se nós estamos aqui nessa bancada hoje, podendo conversar com vocês, saudáveis, é porque nós, como disse o diretor-geral da Anvisa, quando éramos crianças, fomos pegos pelo braço pelos nossos pais e levados até um posto de saúde para sermos vacinados. Inúmeras são as doenças que já foram erradicadas, inclusive, que não existem mais por conta das vacinas. E por conta desse programa nacional tão forte, a Anvisa, nosso órgão regulatório, tem uma expertise na avaliação de vacinas. Então, a gente pode ter certeza que as vacinas que passaram pelo crivo da Anvisa e que estão sendo aplicadas na nossa população são eficazes, são eficientes e são seguras. Ter certeza disso. Não há o que temer em relação a essas vacinas enquanto elas estiverem sendo passadas pelo crivo da Anvisa. Tá? E só lembrando aqui, então, algumas informações importantes sobre as vacinas que estão sendo aplicadas aqui no nosso município. A gente está aplicando ainda a Coronavac, a vacina é produzida pelo Instituto Butantan, e aí o intervalo entre a primeira e a segunda dose é de 28 dias, de 14 a 28, mas conforme a orientação do Ministério da Saúde, estamos fazendo aqui 28 dias. E também estamos usando a vacina Covishield, que é mais conhecida pelo nome do laboratório que a produz, que é da AstraZeneca, a vacina de Oxford, né? Que é produzida pela Fiocruz. E o intervalo entre a primeira e a segunda dose dessa vacina é de 3 meses, de 12 semanas, tá? E outra coisa que também tem sido bastante perguntado, já que a gente está vivendo duas campanhas de vacinação simultâneas, né, da Covid e a da influenza, da gripe. Então, a dúvida é, para quem tomou a vacina da Covid, quanto tempo precisa esperar para tomar a vacina da gripe? São 15 dias, tá? Por volta de 15 dias, no mínimo. Então, tomou a vacina da Covid, tomou a segunda dose, espera 15 dias, pode tomar a da gripe tranquilamente. Só uma coisa para completar, quem toma a Coronavac, a gente pede para esperar tomar a segunda dose para depois tomar a vacina da gripe. Porque qualquer coisa que você erre nesse intervalo, como o intervalo da Coronavac é menor, ele é de 21 a 28 dias, você pode prejudicar a segunda dose. Então, quem tomou Coronavac, toma a segunda e espera 15 dias para tomar a da gripe, tá? Lembrando que a vacina da gripe, né, ou seja, contra a influenza, é muito importante que as pessoas também recebam, porque a influenza também pode dar quadros graves, até semelhantes, né, à síndrome respiratória aguda grave que o SARS-CoV promove na COVID-19. Então, é bom tomar uma e, com certeza, tomar da gripe também, tá? Isso aí, as vacinas da gripe também estão sendo divididas, né, Maristela? Até porque a gente tem caso grave de H1N1 também, né? Que, por vezes, também pode ir a óbito. É uma dificuldade já vencida em função da imunização durante os anos, mas, se você não tiver imunizado, isso pode acontecer, tá? Vamos abrir o Agora o Ricardo vai abrir. Bom, pessoal, boa noite. Vou chegar mais próximo aqui. Boa noite, doutora Maristela, doutor José Antônio.
Nós estamos aqui com a participação das pessoas que já estão interagindo, são mais de 100 e poucas pessoas aí participando da live, para a gente poder esclarecer, detalhar. Então, você que está assistindo aí, acompanhando, interaja, aproveite, né, que nós estamos aqui com médicos, com pessoas qualificadas, profissionais da saúde que possam esclarecer as dúvidas. É uma oportunidade muito boa de você tirar dúvidas sobre tudo relacionado à vacinação da Covid-19. A Sandra e a Fabiana perguntam para a gente aqui quando será retomada a vacinação para 59 anos sem comorbidades. A gente vinha, né, de idade, nos idosos ali, começou lá em 90, 80, foi baixando, e agora, quando chegou em 60, começou com comorbidade. E vai, tem alguma previsão para 59 sem comorbidades? Não, a gente não tem essa previsão. O que a gente entende é que o governo do estado vai fazer agora como faz com a gripe, né, doutor? Ele vai descendo as comorbidades até 18 anos, né? E aí depois ele abre para a população em geral. Isso é o que nós achamos, porque é uma técnica usual na vacina da gripe, mas pode ser que isso mude durante o programa, mas nós não temos informação nenhuma. A informação que nós temos agora é das comorbidades. Inclusive, eu esqueci de falar, acho que a doutora também, ficou suspensa a vacinação para gestante, né? Porque o lote que está disponível agora é da AstraZeneca. Então, ficou suspensa. Mas eu já recebi hoje um comunicado que esse lote é para a gente usar nas comorbidades, que está chegando um novo lote para as gestantes. Então, em breve, a gente vai estar anunciando de novo, pelas mídias da prefeitura, a reabertura de vacina para gestante. Uma coisa, é uma pergunta aqui da Rosana Dixon, eu gostaria de responder, porque é uma coisa que eu sei que cada vez que nós soltamos o boletim e aparece algum óbito, as pessoas ficam muito apreensivas. Então ela diz, as pessoas que faleceram com idade que provavelmente teriam tomado a vacina, tomaram uma dose, duas doses, já tinha passado os 15 dias após a segunda dose, ela está perguntando para saber da eficácia. Rosana, foi uma pergunta muito pertinente, porque nós estamos fazendo análise de cada óbito, porque cada pessoa que é vacinada, nós temos o registro dessa pessoa. Então, quando a pessoa chega para a gente a ficha do óbito, nós estamos fazendo uma avaliação dessa ficha para saber, e levantando junto à vigilância, se essa pessoa foi vacinada. De todos os óbitos que a gente já avaliou, nenhuma tinha as duas doses. Tinha gente que tinha uma dose só, tinham pessoas que não foram vacinadas, e a grande maioria eram pessoas que tinham comorbidades importantes, como doentes renais crônicos, diabéticos graves, obesos, né, obesidade mórbida, ou seja, aqueles que tinham um IMC acima de 40. Então, na verdade, assim, o que a gente sabe é que quem está com as duas doses em dia e no prazo já suficiente para que se fosse provocado a imunidade, ou seja, mais de 15 dias ou 3 semanas após a segunda dose, graças a Deus, esses não tiveram complicações graves. Puderam, sim, ser infectados, mas não evoluíram para óbito nem para complicações graves. Se caso for detectado alguma coisa nesse sentido, seguramente, com a total transparência com que a secretaria sempre se expressa, vocês também saberão. Bom, tem outras participações. A gente, quando anunciou que faria essa live, né, para abrir o espaço para os internautas, a gente já tinha recebido também algumas perguntas, né? Uhum. Eu vou aproveitar para encaixar aqui nessa conversa. Uma pergunta que surgiu bastante hoje, Maristela, em relação ao que as pessoas precisam levar para tomar a vacina, principalmente no caso de comorbidade, os documentos necessários, tem um laudo, uma receita médica, qual é a validade desse laudo, dessa receita, isso gerou muita dúvida ao longo do dia. Então, com relação à comorbidade, ela pode levar um laudo, uma receita médica, né? O laudo, normalmente, ele é recente, né? Que os médicos estão dando aí a pedido dos pacientes. A receita, ela precisa ter uma validade de pelo menos 1 ano, porque em função da pandemia, as receitas foram prorrogadas por 1 ano. Ela precisa levar
um documento de identidade com foto, o CPF, porque o vacina já, ele é baseado no CPF, e o cartão SUS de Guaratinguetá. É, olha, outra pergunta aqui, a Jucimara Castro, obrigada pela pergunta, Jucimara. Ela também, eu estou pegando as que eu acho que podem ter um interesse em geral, né? Ela está um pouco preocupada, que ela disse que sempre teve alergias respiratórias e depois de pele quando tomava vacina, e ela está com medo porque a vacina que a gente está aplicando agora é a Oxford AstraZeneca. Então ela acha, será que eu vou ter uma reação mais forte, que eu andei sabendo que parece que dá mais reação? Gente, a reação a um imunizante tem muito mais a ver com a pessoa do que com a própria vacina. Então, no caso seu, Jucimara, eu também sou uma pessoa que tem problemas de alergia e tive várias vezes, eu me lembro muito bem, Maristela, quando eu tomei a vacina da febre amarela, que foi um arrasa quarteirão, Jucimara, também passei mal. E quando tomei da Coronavac, eu também estava com um pouco de medo, falei, será que eu vou ter reação? Porque da gripe o braço fica dolorido, fica vermelho e tal. Não tive absolutamente nada. Na minha família, teve gente que tomou AstraZeneca e teve no dia seguinte um pouco de dor de cabeça, mal-estar, e outra que tomou a mesma vacina e não teve absolutamente nada. Então, assim, o que a gente está vendo é que as reações apresentadas tanto pela Corona quanto pela AstraZeneca são as reações comuns à vacina. Febre, dor no local da injeção, às vezes um pouco de dor de cabeça, né, Zé Antônio? Mas nada de grave, nós não tivemos reportado nenhum caso de reação vacinal grave. Então, acho que não vale a pena você perder tempo. Se estiver no seu perfil, no seu momento de tomar, Jucimara, vai com fé e toma sua vacina. Todas são excelentes. E lembrando que é considerado como reação vacinal se o evento, se o sintoma aparecer até 72 horas depois da aplicação da vacina. Se passar desse período, provavelmente não está relacionado à vacina. E também não costuma durar muito tempo, né? Esses sintomas que a doutora Heloísa falou, costumam durar um ou dois dias, no máximo chegando a 3 dias. Mais do que isso, é muito difícil. Eu queria aqui acusar a chegada aqui do doutor Luiz Augusto, pneumologia, que veio fazer parte aqui da mesa com a gente. Não sei se vai dar para encaixá-lo aqui no quadramento. Já tá. Ai, que bom. Então, Luiz Augusto, pode fazer o seu primeiro boa noite, comentário aí. Boa noite a todos. Eu gostaria de pedir desculpa pelo meu atraso, mas eu tive um compromisso que não tinha como adiar. E fico honrado de fazer parte dessa mesa aqui, da equipe da Secretaria de Saúde de Guaratinguetá, no combate, no enfrentamento do Covid na nossa cidade, né? E eu acredito que a gente está bem assessorado do ponto de vista técnico para poder sanar, né? Ou pelo menos resolver a grande maioria dos problemas aí que estão decorrendo em função da própria infecção pelo Covid, né? Já temos aniversário de live, né? Mais de um ano. Mais é isso que a gente já fazia, né, Maristela? Né, Ricardo? Então, tem algumas perguntas que estão chegando, né? Bastante participação, é interessante, né? Bacana a gente ver as pessoas interagirem assim. E eu tenho uma pergunta que é a seguinte. De acordo, Daiane Magalhães perguntou para a gente, Maristela, de acordo com a lei número 13.979, 6 de fevereiro de 2020, os profissionais assistentes sociais foram incluídos como profissionais de saúde, porque o município ainda não vacinou os assistentes sociais que estão trabalhando nos serviços essenciais no atendimento diário aqui no município. Então, essa é uma polêmica que vem dando, né, com um assistente social e com um nutricionista. Na verdade, a rúbrica da vacina é para trabalhadores da saúde. Então, são pessoas que, neste momento, trabalham em estabelecimentos de saúde ou atendimentos à saúde, né? E o que a gente encontrou foram profissionais que queriam se vacinar e que trabalhavam no Poder Judiciário, junto à assistência social do município, em empresas, e esses profissionais, embora sejam classificados como trabalhadores da saúde, não estão, neste momento, com vínculo na assistência ao paciente, né? Mais uma vez, eu vou repetir a fala da doutora Heloísa, isso não é uma determinação nossa, isso aí é uma nota técnica do governo do estado, porque tal seria que nós não quiséssemos vacinar os nossos amigos e companheiros de trabalho
da assistência social do município, que a gente sabe, concorda e entende que estão na linha de frente, estão nas ruas, nos serviços, acolhendo, né, as pessoas e correndo risco. Então, esse é o critério que foi adotado. Como a doutora disse, a gente tem uma pactuação, né, com o governo do estado, com a região, e a gente cumpre esta pactuação. Aqui tem uma pergunta do Endel, que ele fala que tem uma doença coronária crônica, e se ele precisa comprovar com laudo médico ou só a receita. Wendel, se a sua receita for recente, ou seja, o que recente que a gente recebeu de norma técnica, é que tem que ser de um ano, ou seja, de maio de 2020 até maio de 2021, está valendo. Seja um atestado médico, uma receita médica, comprovando que você está em tratamento. Então, se você tiver essa receita dentro desse prazo, e você tiver a idade que está agora valendo para o calendário de vacinação, você vai poder tomar a sua vacina. Eu recebi aqui, estou acompanhando uma pergunta também, interessante essa pergunta da Márcia, a gente não falou disso aqui, né? Se a pessoa tiver com Covid e não souber, aí ela toma a vacina, acho que ela quis dizer a vacina da gripe. Ou da Covid. O que, que acontece nesse caso? Responde para você. A pessoa está com Covid, mas não sabe, e aí foi lá e foi vacinada. Passar poderia até encaixar os dois casos, tanto a da gripe quanto a da Covid, né, doutor? Exato, ele tomou e foi. A questão é a seguinte: acontece, isso pode acontecer eventualmente, de você chegar e acontecer você tomar a vacina e não saber ter o Covid, né? Estar com a infecção, né? O que é aconselhável, isso aconteceu comigo, eu também não sabia que estava com Covid, achei até que tivesse com dengue. Mas aconteceu, né? Logicamente, se eu soubesse, não é indicado você tomar enquanto você tiver em vigência de algum processo infeccioso, seja Covid, seja uma gripe, né? Seja uma outra infecção. Então, é aguardado que você, então, depois que tomou a vacina, que você teve o diagnóstico de Covid posteriormente, que você espere, faça o seu período de quarentena, e tome a segunda dose após um mês do caso inicial, do seu início dos seus sintomas. Então, você vai aguardar um pouquinho mais aí para você tomar a sua segunda dose que você espera tomar, tá? Então, aquele período que talvez você tivesse que tomar um pouco antes da vacina, você tem que esperar um pouquinho mais, porque o que foi recomendado é que você tomaria a dose do Covid, dependendo de você ter ter tomado a primeira dose, ou a segunda dose, ou vá tomar ainda, esperar 30 dias do início dos sintomas para tomar. Mais três assuntos, doutor. Primeiro, estão perguntando sobre a segunda dose, se quem está tomando a primeira está indo tomar a segunda. Como é que está essa procura? A gente tem essa história muito sazonal, né? Às vezes cai um pouco a procura da segunda dose, aí a imprensa divulga, fala, ela sobe, mas você controlando pelo Vacivida, ela está num nível bastante aceitável nesse momento. A gente tem repetido, né, o Ricardo, até o Ricardo falou, o que, que vai para a televisão essa semana? Eu falei, volta com a segunda dose. E a gente mantém um nível bastante satisfatório de segunda dose também. Que não quer dizer que a gente não peça ajuda, principalmente para idoso, para a família dar uma olhadinha na carteira. Então tá aí a resposta pelo Fernando, pro Lebrinha, né? Um abraço aí também. Outra pergunta é do Cauã. A vacina da Pfizer, né, será aplicada aqui em Guaratinguetá? Bom, a gente não, assim como a gente não tem governabilidade sobre o calendário, a gente não tem governabilidade sobre o tipo da vacina que chega. O que aconteceu hoje, né, doutor? Hoje. Eu recebi um e-mail perguntando se Guaratinguetá tem condições técnicas de armazenar a vacina da Pfizer, que é uma vacina que chama um congelamento bastante maior que as outras. E a gente respondeu que sim, né? Porque a gente recebeu uma doação de freezers da Liber, e esses freezers, eles têm temperatura que chegam até menos 30 graus.
Então, foi respondido que Guaratinguetá, tecnicamente, consegue receber a vacina da Pfizer. E aí, agora a gente vai ficar aguardando se essas doses vão chegar para nós ou não. Agora, a condição técnica de receber e de administrar, essa nós temos. Estão perguntando também a pergunta aqui, Maristela, sobre a vacinação dos professores. A Paty Mendes pergunta para a gente. Ainda continua em andamento, né? Como é que está funcionando? É na UBS Oswaldo Cruz? É, os professores, nesse momento, eles estão tomando segunda dose, tá? Não tem aparecido mais liberação de primeira dose para professor, né? Então, eles estão tomando na quadra. No ginásio do Pedregulho. Isso, no ginásio do Pedregulho. Num lugar separado dos idosos, mas é na quadra. Thalita pergunta o seguinte. Passei por cirurgia cardíaca recentemente. Meu cardiologista sugeriu que eu fosse vacinada com a Coronavac. Me deu uma carta de recomendação. Ela está sendo aplicada, faz parte do grupo que está sendo vacinado. Existe muita essa dúvida de uma e outra vacina. Se uma tem diferença da outra, um médico, segundo as pessoas passam, recomenda que seja tal vacina. Como é que está sendo hoje em Guaratinguetá? Tem as duas e tem diferença dessas duas vacinas? Esse que é o problema, né? Às vezes, um médico que não seja afeito a área específica, ou da saúde pública, ou infectologista, ou pneumologista, as pessoas que estão mais diretamente ligadas a essa questão de vacina, não esteja sabendo. No caso, ele pode indicar a vacina, porém, não se pode escolher a vacina, até porque é aquilo que nós já comentamos, né, Zé Antônio e Luiz Augusto? Todas as vacinas são boas, todas as vacinas são eficazes, e o fato dela ter feito uma cirurgia cardíaca não infere que ela não possa tomar a AstraZeneca. Eu gostaria até, Zé Antônio, que você falasse um pouquinho desse burburinho que está aí acontecendo em relação à AstraZeneca, para que as pessoas fiquem tranquilas e fiquem seguras em relação a esse imunizante também, que tem gente já com medo, Maristela, não querendo receber esse tipo especial de vacina. Uhum. Então, Zé Antônio, vamos lá. Na verdade, o que houve foi um boato, né, burburinho, como disse a Heloísa, de talvez alguns casos espalhados pelo mundo, principalmente na Europa, de pessoas que tiveram eventos tromboembólicos, né, uma trombose, um AVC, após possivelmente tomar a vacina da AstraZeneca. Mas tanto a sociedade europeia quanto a sociedade americana estudaram isso mais a fundo, estudaram esses casos mais a fundo e chegaram à conclusão de que não existe uma correlação comprovada entre a vacina da AstraZeneca e esses eventos e que, se a gente for levantar a estatística, a porcentagem de pessoas vacinadas com a AstraZeneca que tiveram eventos tromboembólicos é menor do que a porcentagem de pessoas que não tomaram nenhuma vacina e que têm eventos tromboembólicos todos os dias. Então, não tem como a gente associar essa vacina a esse tipo de evento. A vacina é totalmente segura, inclusive para pessoas que já tiveram trombose. Não tem contraindicação para esse tipo de pessoa. Só para fazer um paralelo, eu até anotei isso aqui, que é uma pergunta frequente. Então, só para a gente ter uma noção da proporção dos riscos de trombose em diversas situações. Então, só para a gente ter uma ideia, o risco de trombose para quem toma a vacina da AstraZeneca, é 0,0004% daqueles que tomam, né? Se a gente pensar aquelas pessoas que tomam anticoncepcional, o risco é de 0,05%. Então, ainda é bem maior do que para quem toma a AstraZeneca. Muito maior. Gravidez, que tem uma predisposição maior à trombose, o risco de ter uma trombose é 0,05%, ainda é bem maior do que quem toma a vacina AstraZeneca. Uhum. Quem tem Covid ou teve Covid, né, a proporção chega a 16,5%. Então, a gente tem que ver que o benefício da vacina é muito superior do que você ter o Covid, né, e ter o risco aí de ter um evento tromboembólico, trombótico. Então, para ver como compensa tomar a vacina. A pergunta da Bruna Mittencourt, a gente falou disso, mas é bom deixar mais claro, ficar mais explicado aqui, Maristela, que é um ano que precisa ser a receita médica, né? Ela perguntou do laudo, a mesma coisa? O laudo, eles têm aparecido recente, mas se ela tiver uma declaração, um laudo,
com data de um ano, tudo bem, não tem problema nenhum. Essa pergunta da Lúcia Bassanelli, eu acho que a gente pode até responder aqui em conjunto, que ela pergunta o seguinte: existem dados que indicam a queda de casos de Covid em Guaratinguetá desde o início da vacinação? Eu fiz um levantamento recente e eu vi que nos últimos 60 dias morreram 2 pessoas apenas acima de 80 anos. Então, e as pessoas acima de 80 anos são aquelas que já tomaram as 2 doses há mais de 15 dias. Sim. Eu acho que esse é um número que já demonstra e responde a pergunta aqui da Lúcia. Com certeza. Eu não sei esse número ao certo, como você fez esse levantamento, mas para a gente que acompanha todos os casos de internação em UTI, que a gente está acompanhando pelo grupo da regulação da Secretaria de Saúde, a gente vê uma queda muito importante na idade dos pacientes que internam, graves principalmente, né, aqueles que vão para a UTI, mas antes do início da vacinação, a maioria dos pacientes graves que internavam em UTI acabavam tendo um desfecho ruim, eram pacientes acima de 80 anos, acima de 70 anos, idosos com comorbidades, e hoje em dia isso tem caído, a cidade tem caído consideravelmente. Hoje em dia a gente vê pessoas muito mais jovens indo para a UTI, e esses mais idosos que já tomaram a vacina, é muito raro. E mesmo os que adoeceram, né, e tomaram a vacina, eles podem até ter sido internados, mas todos saíram, não tiveram o pior porque dos isso três, isso está claro, na tá vacina, claro. Né? E já tem um estudo em São Paulo mostrando, né, que a mortalidade entre os idosos despencou. Na cidade de Serrana, que é aquela cidade modelo da vacinação total da cidade com a Coronavac, simplesmente não teve mais nenhum óbito, ainda de qualquer idade, porque toda a cidade foi cercada. No Reino Unido, as pesquisas que lá, a grande maioria do Reino Unido, se vacina com a AstraZeneca, também despencou, inclusive eles já estão abrindo aí as medidas em relação ao isolamento social, porque a quantidade, inclusive, de infecção diminuiu muito. Ou seja, a vacina é o grande negócio, é a nossa grande arma, e a gente só espera que a gente possa receber mais vacina para vacinar mais pessoas. Se a gente não conseguir responder todo mundo, depois a gente abre o espaço para que vocês possam mandar por inbox na página da Prefeitura as dúvidas. São muitas perguntas, então estou tentando enxugar para não repetir a mesma coisa. E algumas eu vou respondendo também. Eu estou percebendo que a Prefeitura está ajudando e respondendo a mim, então já fica mais fácil. Estou com uma outra pergunta aqui, ó, da Isabelle. Os consultores óticos que trabalham com saúde visual podem tomar vacina como área de saúde? Não, não estão preconizados. Não estão como trabalhadores da saúde? Ainda não, ainda não. A gente espera que chegue um momento para todo mundo, mas não há nenhuma nota técnica que inclua esses profissionais. A Sani, boa noite. Vocês têm previsão do início de vacinação para pessoas com deficiências permanentes? Tem alguma previsão? A princípio já foi vacinado, não? Doença, deficiência permanente. É BBC? BBC. Já está sendo vacinado. Já sendo vacinado os que têm o laudo do BBC. Isso. Que é o benefício da prestação continuada. Tá, isso, outra pergunta. Mais uma vez, só repetindo e lembrando, foi uma determinação do governo do estado, que a gente não tem como mudar. A pergunta que fala da vacina aqui, onde vai ser amanhã aplicada a vacina? A gente reforça que é no multiuso. Tá, para todos que estão perguntando sobre vacinação, sobre local de vacinação, inclusive perguntando também sobre outras pessoas, outros grupos que vão ser vacinados, aqui em Guará está concentrado nesses 3 locais da primeira dose. Isso, Engenheiro Neiva, Coab, espaço multiuso, as primeiras doses. E a segunda dose no ginásio de esporte do Pedregulho. Tá, tomei a vacina Coronavac, a Elza, as 2 doses. Queria saber se haverá necessidade de tomar outra vacina, tipo a da gripe. Com certeza, Elza. A gente acha que sim, né? Não, mas ela falou a da gripe. Não, não. A da gripe. Ela está perguntando se a gente vai ser revacinado com a vacina da Covid. Ah, como a gente é revacinado. A gente acredita que sim, né? Nós gostaríamos que fosse uma só para o resto da vida, mas a gente acredita que sim. Isso aí a gente vai ter uma posição oficial depois que a gente conseguir vacinar todo mundo, né? Até 18 anos. A pergunta do Carlos Eduardo, também da Marisa, é uma pergunta que talvez eu também possa ajudar a responder aqui. Visto que as outras categorias de trabalho estão sendo vacinadas sem limite de idade,
Por que o professor teve limite? É uma determinação do Estado. Do Estado. É, tanto que a gente não consegue, a gente ainda tem dose de professor, né, como eu disse, e não está vindo mais procura. Porque quem se responsabilizou por liberar aquele papel com o QR Code foi o governo do Estado. É bom explicar isso, gente. Eu vou até pedir para vocês o seguinte. Tem muitas dúvidas sobre públicos que poderiam ser vacinados, mas não cabe ao município definir isso, né, Maristela? É bom explicar isso. É, né? Algumas coisas, a gente, eu vou falar porque o Orvilho falou na tribuna e usou o meu nome, então eu vou me dar o direito de me posicionar também, né, porque o que ele falou é verdade. Alguém determinou que seria só síndrome de Down. E tem um movimento querendo vacinar crianças com autismo. Se você perguntar para a Maristela se você acha que deve vacinar, eu acho que deve. Né? Assim como a gente não entende por que só deficiente com BPC. Então, isso são determinações do governo do Estado, que de repente alguém tem uma justificativa técnica, nem que essa justificativa seja quantidade de vacina, entendeu, Ricardo? Mas não cabe a gente questionar isso. A gente só cabe a obedecer. Então, assim, lá em São Paulo, eles devem estar trabalhando com critério de prioridade e número de vacina. Eu entendo que é isso que eles estão fazendo. Maristela, foi bom você falar que tem uma pergunta aqui de João José e Soraya, deve ser um casal, né? Ela está dizendo, se não há contraindicação, por que eu tenho que ter um laudo atualizado? Olha, Soraya, você tem que ter o laudo atualizado porque você tem que comprovar que você tem uma doença. Por quê? Porque as pessoas que têm doença têm que ter prioridade na frente dos que são saudáveis. Então, essa divisão, quando a gente divide idoso primeiro, por quê? Porque idoso estava morrendo mais de Covid. Por que, que agora é com comorbidade? Por quê? Porque as pessoas que têm comorbidade têm mais chance de evoluírem mal se pegarem a doença. Então, é o pensar no outro. É você entender que tem gente que precisa mais de você, do que você. Se você fica na sua casa, se você cumpre as medidas de isolamento social, se você usa máscara sempre, você também está participando de um processo de proteção, não só seu, mas de toda a sociedade. Então, a divisão em grupo de comorbidade é para priorizar aqueles que estão correndo mais risco. Não tem a ver, então, com a ter contraindicação ou não a vacina. Não é por isso que foi feita essa divisão, entendeu? A pergunta da Amanda Teixeira, pacientes com câncer vão tomar a vacina? Estão dentro? É, da... os pacientes com câncer estão entre os imunossuprimidos. Acima, tem uma idade específica, é isso? É a mesma faixa etária, ele está entre as comorbidades. Agora, este em especial precisa e deve consultar o seu médico. Porque existe um momento oportuno para esse paciente se imunizar, assim como os renais crônicos. Os renais crônicos foram feitos no serviço, por quê? Para achar o melhor momento de imunizá-los. Então, esses pacientes precisam, eles estão em contato constante com os seus médicos, né? E deste laudo médico. E existe um limite, é para quem acabou a quimio ou a rádio, 6 meses, não é isso? Exatamente. Pessoal, a gente está aqui com a secretária de saúde, Maristela Macedo, com a doutora Heloísa Bazzarelli, doutor José Antônio, doutor Luiz Augusto, os médicos, profissionais. Estamos nessa live para esclarecer para vocês tudo sobre vacina da Covid-19. É uma oportunidade que a gente tem de tirar as dúvidas, de perguntar, de interagir. Nós vamos até às 20 horas, até às 8 da noite, e tentar esclarecer tudo para vocês aqui, todas as dúvidas. O que não der tempo vai ficar para a gente responder por texto. E aqui eu estou recebendo uma interação muito legal, viu, gente? Está muito bacana, bastante gente perguntando. E é momento de esclarecer, a gente faz aqui uma seleção para responder. Agora chegou uma pergunta aqui do Hernani. Está perguntando para a doutora, acredito, para a doutora Heloísa. Boa noite, doutora. Tomei a vacina ontem, AstraZeneca. Tive febre à noite, é normal? É normal, Hernani, fique tranquilo. O que eu estou observando, Hernani, das pessoas que receberam essa vacina, das que tiveram algum tipo de reação, que dura 24 horas. Você vai ver que amanhã você já vai levantar bem melhor. Fica tranquilo, tá? É assim mesmo.
Outra coisa aqui, olha, que eu acho interessante a gente falar, a Ellen Amato está dizendo, começa logo a vacinar os jovens, está demorando demais. O jovem sai para trabalhar. Ellen, concordo com você em gênero, número e grau. Nós também, a gente queria ter um caminhão de vacina parado e sair vacinando, como está sendo feito na América do Norte, né? Infelizmente, por questões que não são de nossa vontade, de nossa competência, nós não temos vacina. Então, é por isso que é esse andarzinho de degrau aí, de passo em passo, tá? Mas nós concordamos com você. O ideal era que todo mundo pudesse ter acesso a essa vacina. Infelizmente, dependemos, né, de um governo federal que nós não temos gerência nenhuma. A Aline está perguntando aqui como vai ser a comprovação para os obesos. Aline, foi incluído nesse grupo de comorbidades os obesos mórbidos, com índice de massa corporal acima de 40, maior ou igual a 40. Então, assim, se... Tem que ter uma declaração. É, você precisa de uma declaração do seu médico, conforme qualquer outra comorbidade, de que você tem um índice de massa corporal maior que 40, de que você é um obeso mórbido. Uhum. Entra como qualquer outra comorbidade, tá? Três perguntas rapidinhas, acho que são algumas práticas aqui de resposta. A Mara Miranda, boa noite. As pessoas com deficiência, como paralisia cerebral, por exemplo, tem previsão? O filho dela tem 19 anos. Ainda não. Nós estamos aguardando um boletim para essas pessoas. Outra pergunta, da Mariana. A oncologia entra nessa etapa das comorbidades? A oncologia foi o que nós acabamos de responder. São as pessoas que fizeram quimioterapia até 6 meses atrás, né? E precisam de uma indicação do seu médico para saber que estão aptas a tomar a vacina, tá? Quem toma 2 remédios de hipertensão pode tomar a vacina? Pode, né? Daí entra no grupo de comorbidade, está na lista aqui, né? Hipertensão. Isso. Certo? E também, por quanto tempo? Essa é interessante, a gente acho que não falou disso, a Márcia perguntou isso. Quanto tempo após a vacina teremos imunidade? Quem quer disponibilizar o curso? Quanto tempo após a vacina? Isso, quanto tempo depois da vacina? A gente, eu acredito que depois assim, das 2 doses. Isso, para atingir a imunidade plena, né? Aquela que depende de cada vacina tem uma eficácia esperada, desde que tome as 2 doses para aquelas pacientes que são aplicadas em 2 doses. O tempo para a gente atingir uma eficácia plena geralmente é 14, 15 dias após a última dose, ou seja, após a segunda dose. Uma dúvida também, doutor, que geralmente perguntam para a gente, isso tanto para as duas, no caso as 2 vacinas então, a Coronavac e a AstraZeneca. A AstraZeneca ela tem um período maior de segunda dose. Uhum. Também, aí no caso, quem toma AstraZeneca tem que esperar um período maior para ter essa imunidade. Isso, também vai ter que esperar muito. Para ter eficácia plena, independente se é AstraZeneca, Coronavac, Pfizer, né, Moderna, que são 2 doses, o tempo estimado para que a imunidade que está nos estudos daquelas vacinas, né, são 14 dias após a segunda dose. E só esclarecendo então, essa questão do tempo, Ricardo, a AstraZeneca tem um tempo maior de aplicação entre a primeira e a segunda dose, porque foi assim que foram feitos. Quando se estudou essa vacina na população, deram esse intervalo e viram que com esse intervalo a eficácia é boa, né? Que as pessoas desenvolvem imunidade, desenvolvem anticorpos depois da segunda dose, após 14 dias. Então, se foi assim que o estudo foi feito, é assim que a gente tem que aplicar. A gente não sabe como é que seria o comportamento dessa vacina dando um tempo menor, né? Luiz Augusto, a Rosana está corrigindo aqui. Ela quer saber por quanto tempo nós vamos ficar imunizados. Essa é a pergunta de $1 milhão. Essa é a pergunta de $1 milhão. Nós não sabemos, Rosana. Essas vacinas são novas, elas ainda estão em estudo, em acompanhamento, e essa resposta nós não temos. A gente queria que fosse para a vida toda, né? Mas nós temos que aguardar os estudos, o acompanhamento dos pacientes, né? E aí agora uma amplitude de paciente maior que já foi imunizado, para a gente saber quanto tempo nós vamos conseguir ficar imunizados com essas 2 doses. Malu, quem tem alergia a medicamentos, tem alguma contraindicação em relação à vacina? Olha, o que a gente sabe, por exemplo, as vacinas, elas são produzidas com alguns insumos. Esse é o famoso que a gente fala do IFA, né? É misturado um vírus ou um fragmento de vírus, ou um vírus inativado, dependendo então do modo como essa vacina é feita, há algumas substâncias. Por exemplo, da AstraZeneca, a gente sabe que é com
de sódio, como chama? Hidróxido de alumínio. Hidróxido de alumínio, que é a Coronavac no ovo, né? Então, se você tem alergia ao ovo, aí você não pode tomar essa vacina. Mas alergia grave. Grave, né? Exatamente. Porque, não é? Porque assim, as pessoas falam, ah, eu sou alérgica ao ovo. Mas você come bolo, você come um monte de coisa. Exato. Eu nunca vi ninguém que tivesse alergia ao ovo. Eu também não. O que a gente fala é alergia grave. É. Que é o que você vai parar no hospital, que começa, né? Exatamente. Então, isso aí, gente, vocês podem ficar tranquilos, que a alergia a um determinado medicamento não tem nada a ver, porque o medicamento é feito de uma substância, a vacina é de outra. Então, geralmente, não tem problema. Eu, até hoje, não vi falar de ninguém que tivesse. Uma coisa que surge bastante, que eu estou acompanhando aqui, coincide muito as perguntas, são em relação às comorbidades. As pessoas têm dúvidas em relação às comorbidades, né? Uhum. Então, eu vou fazer um bate-bola rapidinho com vocês aqui para a gente tentar responder todo mundo. Tem bastante pergunta ainda que a gente não entrou em detalhes. Primeiro, sobre obesidade. As pessoas estão perguntando como comprova a obesidade para poder receber a vacina. Atestado com índice de massa corpórea igual ou superior à parede. Pode ser de nutricionista? É o que perguntaram aqui. Algum documento de um nutricionista pode servir para que possa comprovar a obesidade mórbida? O sistema do Estado exige que na hora que a gente registra a vacina, coloque precisa o CRM do médico que fez o laudo, então precisa ser médico. Perfeito. Tenho, Mônica, tenho 52 anos e sou hipertensa. Já posso tomar a vacina? 52 anos e hipertensa. Começa amanhã. Tá, é amanhã. Tá. Ela já vai poder tomar. Patrícia, tive câncer de tireoide há 3 anos e retirei a tireoide. Estou no grupo de comorbidades? Ainda estou no prazo de acompanhamento de 5 anos. No caso dos pacientes oncológicos, como a Maristela falou, está indicado para quem fez quimioterapia ou radioterapia nos últimos 6 meses. Mas, fazer um coisinho, que a gente discutiu outro dia, não sei se vocês estavam perto. As mulheres que tiveram câncer de mama, né? Elas, durante um período longo, elas tomam um quimioterápico oral, tamoxifeno. Essas pacientes podem tomar porque estão em uso de quimioterápico. Então, isso é uma das exceções dentro da oncologia, né? Agora a Gabi perguntou, minha mãe tem problemas de coração, entre outros, para tomar vacina eu preciso de um laudo, porque eu tenho que passar no médico particular, a consulta tem um valor... Ela pode apresentar uma receita também, não é isso? Sim, desde que seja uma receita recente, né? De um ano para cá. A Ana Cláudia tem 50 anos e é diabética, é do mês de março. Que dia que ela pode tomar a vacina? Amanhã já começa para 50 anos. Diabetes está nessa lista? Diabetes está. Amanhã de manhã. Tá, vamos lá então. Deixa eu ver se tem mais alguma. Lembrar que muitos pacientes que podem não ter acesso a consultas particulares, mas estão vinculados às suas unidades básicas de saúde ou programa de saúde da família, já tem as suas doenças registradas no prontuário eletrônico. Então é só chegar lá e falar com o médico que ele vai saber que você faz tratamento de diabetes, de pressão alta, de outras doenças que se encaixam nas comorbidades e, portanto, vocês vão poder receber a vacina só respeitando a faixa etária. Que é Sampaio, boa noite. Eu tomei as 2 doses e me comporto como se não tivesse tomado, ou seja, tomando todos os cuidados. Porém, às vezes me deparo com pessoas sem máscara, afirmando que estão seguros, porque já estão vacinados. Qual a orientação? Se todos fossem no mundo iguais a você, seria uma maravilha viver, não é? A gente ter gente assim com consciência, exercendo sua cidadania, exercendo a sua empatia, o seu respeito ao próximo, né? Tinha que ser assim, gente. O fato da gente também aqui, todo mundo está vacinado com 2 doses de vacina e nós simplesmente continuamos com todas as medidas de segurança. Eu ainda não. Você não pode. Você é muito jovem, você é muito jovem, Ricardo. Vocês indicam fazer exame de sorologia depois da segunda dose para ver se tem anticorpos? Isso é a polêmica do dia. Vamos responder essa? Não, porque os métodos que você utiliza, a sorologia aí, ela detecta só uma unidade humoral, né, a dosagem de anticorpos, né, e isso não é o indicativo de que você está tão imunizado, porque existe uma unidade celular também. Então, às vezes, você pode até não ter a soroconversão, digamos assim, do ponto de vista de anticorpos, mas você teve o estímulo
antigênico ali pela própria vacina, e você está com a sua imunidade celular conferida. Então, não é recomendado fazer isso, porque vai gerar um estresse, gerar uma ansiedade em você, né? E isso não quer dizer que você não esteja protegido, né? Não existe só essa imunidade trabalhando na sua defesa. Uhum. As duas imunidades, a imunidade celular, que fabrica células chamadas linfócitos, e a imunidade moral, que fabrica os anticorpos, esses sim poderiam ser medidos, elas trabalham juntas. O fato de você testar negativo não significa que essa vacina não fez efeito. Uhum. Até porque a imunidade celular, que é mais duradoura, que é mais eficaz realmente contra a doença, ela não é medida na sorologia. Exatamente. Eu tomei duas doses e não tenho... Seu exame é negativo. É negativo. A fala do Maurício vai ao encontro do que disse a doutora. A sugestão seria importante insistir que as pessoas vacinadas precisam continuar usando máscara e fazendo o isolamento. Com certeza. Então, só lembrando em relação a isso, que a vacina, ela não garante que a pessoa não vai contrair o vírus e não vai transmitir. Ela teoricamente, né, pelos estudos, garante que a pessoa não vai ter uma doença mais grave, não vai morrer por conta da Covid. Mas ela continua tendo chance de contrair a doença e de transmitir da mesma forma como quem não tomou a vacina. Então, quem tomou as duas doses, já passaram os 14 dias, já tem imunidade, tem que pensar também quem está ao redor, né? Então tem que continuar com todas as medidas para evitar a transmissão, caso seja positivo. Eu vou fazer até um paralelo aqui, falando esse negócio de imunidade, de pegar a doença ou não. Eu me lembro, né, que eu já tenho uns bons anos aí, mais que a idade desses meninos aí de medicina, e eu me lembro que no tratamento da tuberculose, quando surgiu, né, os primeiros medicamentos e a vacina BCG, que foi uma revolução, né, em relação a se proteger da tuberculose, eu me lembro que o Rio Grande do Sul, que sempre teve um sistema de saúde, às vezes, um pouco diferente do que o resto dos estados brasileiros, decidiu que não aplicaria BCG nas crianças, que achava que era bobagem, que era uma vacina que não funcionava, ou que poderia dar problema, enfim, o Brasil inteiro vacinando bebezinho, nascia, tomava BCG, Rio Grande do Sul tirou a BCG do calendário de vacina. Eles observaram, após um tempo, um festival trágico de meningite tuberculose nessas crianças e tuberculose miliar, que é a disseminação do bacilo da tuberculose pelo corpo inteiro, e mudaram rapidamente de estratégia e incorporaram a vacina BCG. Ou seja, a gente toma vacina BCG quando nasce, e isso não garante que a gente não vá ter tuberculose, mas ela protege você de ter essas formas graves da doença. Então, esse paralelo que eu fiz é para mostrar que você pode até ter a doença da Covid-19, mesmo você estando vacinado. Mas seguramente você não vai correr o risco do que aquele não vacinado. Uhum. Mesma coisa que acontece com a vacina da gripe, né? Da gripe, exatamente. As pessoas tomam todo ano, mas continuam podendo ter gripe, ter influenza, mas de uma forma leve, né? Exatamente. Que não vai precisar de internação. É que na época, na nossa época mais antiga, a gente não tinha rede social, né? E hoje em dia a rede social pode ser uma maravilha como essa aqui, a gente poder estar falando com todos vocês, se comunicando dessa maneira instantânea, também pode ser uma tragédia, porque tem muita informação falsa, tem muita gente disseminando fake news. Então, qualquer coisa, procure uma fonte segura, olha se não é boato, tem vários sites aí que eles checam se aquela informação é verdadeira ou não, se é boato ou não. Então, por favor, não acredite naquilo que você vê. Procure uma pessoa competente, tecnicamente competente, para que possa esclarecer suas dúvidas. Roseli Santos, vale a pena lembrar que amanhã começa, mas está dividido por mês de aniversário, ela está falando de 50 a 59, aí amanhã é janeiro a junho e segunda-feira, julho a dezembro, certo? Uhum. A outra pergunta aqui, minha receita de remédios de hipertensão tem 1 ano e 4 meses. Uhum. Então, venceu. Já está vencida, certo? Venceu. A pergunta da Rosa. Então, ela tem que atualizar a receita ou pegar o nome. Isso é bom, Maristela, é que as pessoas têm que lembrar o seguinte, quem tem doença crônica... Não pode ficar tomando remédio. Não pode ficar... Hoje chegou uma paciente para mim que quis, eu falei, não, preciso te ver. A última vez que ela tinha ido comigo foi em 2003. Aí eu falei, escuta, não é nem pela vacina, é pela sua saúde. Quem tem doença crônica tem que ser acompanhado, porque o remédio às vezes pode ter que ser modificado, às vezes aquela dose do início já não se presta mais para usar agora, os exames podem indicar, pode ter um medicamento mais moderno, que se encaixa melhor para o seu quadro. Então, essa exigência vai ser bom, porque vai trazer muita gente de volta para o médico novamente. Não é à toa que o programa Farmácia Popular e nos postos de saúde também que distribuem medicamento, a vacina só
a receita só vale 6 meses. É. Né? Então, na rede particular também, a pessoa tem que ir regularmente no médico. O Paulo Marcondes, estou tomando antibiótico, posso tomar vacina? Pode, sem problemas. A pergunta da Joyce é se tem previsão para continuar a vacinação dos professores. Vai depender do governo do estado de São Paulo. Como eu disse, a gente ainda tem um número de doses para professor, mas não está chegando ninguém mais com autorização para tomar. Outra pergunta também de receita, eu acabei de responder, depois eu não vou falar, só um ressalto. Pode estar tomando antibiótico ou na vacina, desde que não esteja tendo febre. Desde que não esteja um quadro agudo aí. Bem lembrado. Uma das poucas contraindicações da vacinação é isso, é a febre. Uhum. Ah, então, vamos esclarecer. A pessoa que está com sintoma de febre, ela não... Não toma não, a vacina, não, mas não toma nenhuma. Nenhuma. É, hoje, com o Covid, a pessoa que vai com sintoma de febre, ela tem que procurar o hospital de campanha. Isso. Né? Se tiver com outros sintomas, não é isso? Ela tem que, ao invés de vacinar, procurar. Falou muito bem, Ricardo. É uma coisa importante, gente, nessa época de inverno, começam as doenças de inverno, né? É, as gripes, os resfriados, e as pessoas confundem muito esses diagnósticos. É importante vocês lembrarem que, por causa do próprio isolamento, do uso de máscara, diminuiu muito a circulação de outros vírus respiratórios. Então, se você tiver um quadro de síndrome gripal, que seja febre, dor de garganta, nariz escorrendo, dor de cabeça, mal-estar, dor no corpo, gente, primeira coisa a pensar é isso é Covid. Corre no hospital de campanha, se não for, ótimo. Mas eu garanto para vocês que num quadro desse, diante do contexto epidemiológico que nós estamos vivendo, é 99% de chance de ser Covid. Uhum. Francisco, tenho 52 anos e tenho asma. Posso tomar a vacina? Pode. A Maristela está me pedindo para falar a diferença entre asma e bronquite. É, porque tem um monte de gente com atestado de bronquite. É, e bronquite não está entre doenças crônicas. É. Eu falei para a doutora, explica por quê. É, gente, é muito importante as pessoas entenderem que bronquite é um termo genérico que significa inflamação do brônquio. A maior causa de inflamação brônquica que nós conhecemos é o tabagismo. Então, a pessoa que, na verdade, fala que tem bronquite, a gente pensa que ou ela tem um brônquio irritado e inflamado por um cigarro, ou por fumaça de lenha, ou porque ela mora numa cidade poluída, etc. Esse quadro que as pessoas chamam de bronquite, que as crianças têm, que tem falta de ar, que chia o peito, que tem que ir no pronto-socorro fazer inalação, isso é asma. Então tem que tomar cuidado, porque se você colocar bronquite, você não vai estar contemplado com a possibilidade de ser vacinado. Seu médico tem que saber o que, que ele está escrevendo para se colocar corretamente, porque se colocar bronquite e a pessoa chega lá com atestado de bronquite, bronquite é uma coisa genérica, tá? A não ser que ela tenha DPOC, que é a doença do fumante, que ela seja asmática, com uso regular de medicação, tem que comprovar através de receita, ou de algum exame recente, ou até porque ela pega esse remédio no sistema de alto custo do governo do estado, ela não vai conseguir tomar. Então, cuidado, porque o que a gente sabe, na verdade, Ricardo, é que quem faz o tratamento correto, quem sabe muito bem o que tem, quem tem uma doença crônica e é acompanhado, ela sabe tudo da doença dela. Ela tem a receita, ela tem os exames, ela tem o acompanhamento correto. A Ana está perguntando, quem faz uso de bebida alcoólica, ao tomar a vacina, quanto tempo pode voltar a consumir bebida? Tem alguma Esse aí, olha, o ideal é não consumir bebida alcoólica. Nem antes, nem perto, nem depois, nem durante. Porque álcool faz mal. Não existe quantidade de álcool segura. Agora todo mundo toma. Então tem que ter cuidado. Porque você tem que lembrar que o álcool é uma substância imunossupressora. Álcool em quantidade baixa a imunidade. Então se você está tomando vacina, dá para esperar um pouquinho, né? Aguenta, nós tomamos então frio, tem sentido, né? Até a pergunta, né? Porque atrapalha com a imunidade. Atrapalha com a imunidade. Michele, como saber se já tive contato com o vírus ou não? Pois muitos são assintomáticos. Tem algum exame? Tem os testes, não é isso? Vamos falar dos testes? Porque, gente, é uma confusão esse negócio de teste, hein? Uhum. Vamos falar de cada um aí. Luiz Augusto, vamos, fala. Vamos. Zé Antônio também. Vou começar, Luiz Augusto, completo. É. É, então, na verdade, a gente tem... Qual que era a pergunta? Só para eu... É. A pergunta da Michelle. É, a gente está falando de vacina, mas acho que é importante... Ela quer saber se ela teve contato com o vírus. Como saber se ela teve contato com o vírus? Se tem algum teste para fazer. Tem algum exame que ela possa fazer? Bom, então vamos falar dos exames no geral, né? E a gente explica no meio. Michelle, existem vários exames que já foram desenvolvidos ao longo de toda a pandemia para diagnóstico da Covid, né? O principal, mais importante, que é o que a gente chama de padrão ouro,
que é aquele que tem mais certeza da infecção, é o PCR, que é aquele que a gente colhe com cotonete no nariz, na boca, para poder ver a carga genética do vírus. Então, esse exame mostra realmente se a pessoa está com o vírus na nasofaringe dela naquele momento. Esse exame tem que ser feito mais no início da infecção, por volta de 3 a 8 dias da infecção. Depois disso, a quantidade de vírus nessa região já é menor, a carga viral já é menor, então é mais difícil de detectar. Agora, a gente já tem também, nesse período inicial, esses testes de antígeno, que estão sendo muito feitos em farmácias, em laboratórios, né? Que também é feito com cotonete e também detecta numa fase mais inicial, por volta de 2 a 7 dias. Depois disso, a gente tem os exames sorológicos. Tanto o de laboratório, que a gente colhe aqui como se tivesse uma coleta de sangue normal e manda para análise, como aquele teste rápido que faz no postinho de saúde, que faz na farmácia, que faz um furinho na ponta do dedo e coloca ali, o resultado sai em 15, 20 minutos. Esses medem anticorpos, são exames sorológicos. Então, esses demoram um pouquinho mais para dar positivo quando a pessoa está realmente com a infecção. Esse exame mede dois tipos de anticorpos. Anticorpo de fase aguda, ou seja, a doença ainda está numa fase mais inicial, que é o IgM, mas que mesmo assim também não aparece tão rápido quanto o PCR, quanto o teste de antígeno. E o anticorpo de fase crônica, que demora mais um pouquinho para aparecer, geralmente no mínimo 2 semanas, que é o IgG, que é o anticorpo que geralmente dura mais também, mas é o que demora mais para aparecer. Agora, já foi comprovado que no caso da COVID, dependendo do grau da infecção que você tiver, dependendo da quantidade de sintomas, do nível da sua infecção, você pode desenvolver ou não anticorpos de tanto IgM quanto IgG. Então, você pode ter tido COVID lá atrás, ter até desenvolvido anticorpos e eles podem ter desaparecido com o tempo, ou pode nem ter desenvolvido. Então, dificilmente você vai conseguir fazer um exame e ter certeza se você teve ou se você não teve, tá? Deixa eu só falar uma coisa, Ricardo, que é uma grande preocupação nossa, né? As pessoas, quando ficam sintomáticas, a primeira coisa, elas ligam aqui toda hora, onde que eu faço um teste? Pelo amor de Deus, mais importante que fazer teste é procurar o médico, ser examinado, ser tratado. Porque como o doutor disse, no primeiro dia de sintoma, não tem exame nenhum. Então, assim, vai fazer o teste, vai saber se está ou não. Mas mais importante que tudo isso é você se tratar. Então, exame não trata ninguém. Exame não trata ninguém. Então, assim, fique mais preocupado em se tratar, em se cuidar, do que fazer teste. O teste, no momento oportuno, você vai fazer. Até porque ele não vai interferir no seu tratamento. O que vai interferir no seu tratamento são os seus sintomas e como o seu organismo está reagindo diante da infecção. Isso, e além de se tratar, de se cuidar, se isolar também, para não transmitir para ninguém. Isso, transmitir para ninguém. Márcia pergunta, ela diz que já teve COVID depois que tomou as duas doses. Mesmo assim, ela pode pegar COVID de novo? Pode. Infelizmente, hoje eu atendi um rapaz que teve COVID em setembro, um quadro leve, segundo ele, durou 2 dias. Ele chegou hoje para mim usando um andador, que ele não conseguia andar, rapaz jovem, usando um andador, ficou 48 dias na UTI, na reinfecção. Então, gente, cuidado, isso pode acontecer. Só uma coisa aqui que eu acho, vou pedir para o Luiz Augusto responder, a Viviane Ribeiro está perguntando a diferença entre resfriado e gripe, Luiz Augusto, por favor, explica para ele. Resfriado são quadros mais leves, né? Então, geralmente a pessoa tem um sintoma mais de via superior, não tem tanta prostração, moleza no corpo, né? A pessoa, em geral, o estado geral da paciente está melhor que o paciente gripado. Então, ela tem, às vezes, um sintoma nasal mais frusto, febre não é tão alta, o estado geral dela está bom. Agora, a gripe não. A gripe você tem febre mais alta, um comprometimento sistêmico, com prostração, moleza no corpo muito mais intenso, né? Às vezes uma febre mais persistente, uma cefaleia mais importante, uma dor de garganta muito mais intensa, né? Ao contrário do resfriado. São vírus diferentes. O quadro do resfriado, você tem vários vírus também, causadores de quadros
mais frustos, mais leves, né? Adenovírus, rinovírus, né? E para a gripe você tem desde o coronavírus, o vírus do influenza, né? De outros vírus mais importantes também. Né? Olha, o Fernando está perguntando aqui, ele vai fazer um PET-CT e o elemento de contraste é muito forte. Posso tomar a vacina? Pode, Fernando, sem problema, não tem problema nenhum. Tá? Cadeirante com apenas um rim, vai tomar a vacina quando? Qual idade? Se ele tiver entre os que recebem o BPC, ele já pode tomar. Ele já pode ir. Né? Dentro da idade que está definida. É, a idade é acima de 18 anos. É. Isso, tá. E se ele não receber o BPC, tem que ver por que, que ele tem só um rim, né? E daí o médico dele, o nefrologista que acompanha ele, que vai ter que ver. Aí na faixa etária ele pode tomar. E qual a indicação dele? Os cuidadores de idosos. Cuidadores de idosos começa segunda-feira, né? Comprovando o vínculo de prestação de serviço através de carteira de trabalho ou contrato. Ah, o Sebastião disse que deu uma pequena reação, pergunta se é normal ou a gente já. Olha aqui, a Célia está perguntando, meu filho tem atraso mental e também bronquite, entre parênteses, asma, que não me posso dar para comorbidade, para o testado. Célia, não é você que tem que dar, é o médico que cuida do seu filho, né? A Stephanie, doutora, fala o seguinte, estou com coriza nasal, um pouquinho de falta de ar, garganta, doendo, devo ir ao hospital? Já pode ir lá que vai ser muito bem atendida. A Adriana da Rádio Máxima está dizendo que está assistindo, gostando muito, um beijão para a Adriana aqui, eu tenho certeza que ela está dando bastante, audiência. Bastante gente pedindo para a gente repetir aqui a questão da vacinação amanhã, eu estou aqui em mãos que os locais, espaço multiuso, que é ali do lado da Secretaria de Educação, ali no centro. No centro. A UBS da Coab e Engenheiro Neiva. Amanhã a vacinação da Covid é para grupo de comorbidades, desta vez pacientes de 50 a 59 anos de idade, todas essas comorbidades que a gente já citou aqui. É bom lembrar uma coisa que surge dúvida também, é idoso que não tomou a vacina. Ainda pode tomar. Pode tomar. Eu vivo repetindo. Idoso que não tomou na época, tomar agora pode. Quem fez, vamos supor, eu fiz 60 anos hoje. Eu posso ir no posto? Pode. Certo? Porque são 60 anos completos. Está sempre à disposição. E Ricardo, lembrando, segunda dose... Isso que acabei de esporte do Pedregulho. Pergunta sobre a segunda dose. Tanto faz se é corona ou AstraZeneca, a segunda dose é sempre, sempre lá. Doutor, eu acho que a gente conseguiu responder quase todo mundo, cara, como eu disse, que a gente não conseguiu responder aqui, a gente vai abrir espaço para mandar as perguntas para o inbox, depois o pessoal da comunicação vai fazer contato com a secretaria para poder responder também. Eu vou deixar que os senhores aí possam fazer o encerramento dessa live, estamos chegando às 20 horas, como foi combinado, né? Então, eu agradeço desde já a todos mais uma vez. Quem sabe a gente possa marcar uma outra live dessa, de um outro assunto ligado à Covid, sobre teste, sobre... enfim, a gente pode alinhar aí, talvez. Mas sugestões, né? Sugestão de assunto, para a gente voltar a bater esse bate-papo. E agora eu passo aí para o Luiz e Maristela. Eu quero agradecer a presença de todo mundo. O nosso intuito aqui hoje foi ajudar, esclarecer, pedir para todas as pessoas que estão aptas a tomar a vacina, que o façam, que não tenham medo, né? E também quem tem que tomar a segunda dose, que também o faça. Ah, mas o meu braço doeu, eu fiquei com febre, não tem problema. Antes do braço doer, ficar com febre, ter um desconforto, como diz a doutora, por 24 horas, porque ninguém relatou desconforto em mais de 24 horas, do que perecer dias e dias no hospital. Né? Então, essa é a nossa mensagem, o nosso intuito foi ajudar, colaborar e esclarecer. A gente espera ter conseguido, né, atingir esse objetivo, nós estamos trabalhando muito, vocês podem ter certeza disso, dioturnamente, participando de tudo que a gente pode participar, de aula, de atualização técnica, de treinamento para os nossos profissionais das redes de saúde. As pessoas já estão
preparados para atender, inclusive os pós-Covid, né, as pessoas que precisam de atendimento médico pós-Covid, que também é super importante. Então, a gente pede que vocês, que cada um faça a sua parte, né, mantendo o máximo possível o isolamento social, saindo só em caso de necessidade, usando máscara e de maneira correta, por favor, não tocando a máscara, não usando máscara folgada que fica caindo, não usando máscara no queixo, né, usando, lavando sempre as mãos, evitar de tocar o rosto, tocar a face, e dizer que nós somos uma equipe, graças a Deus, preparada. Maristela tem se esforçado, o prefeito tem se esforçado demais para manter, vocês veem, nós temos um hospital de campanha que não vai ser desmanchado, é um hospital que vai ser continuado como unidade de pronto atendimento depois. Então, assim, tudo que a gente pode, a gente está fazendo. Tem coisas que, é lógico, não dependem de nós, o mundo inteiro passa por uma crise sanitária gigantesca, mas vocês podem ter certeza que o que a gente pode, a gente está correndo atrás. Vocês agora? Bom, eu queria só, então, reforçar mais uma vez, lembrar todo mundo que vacina salva a vida, e como a Heloísa falou no começo, é a única forma comprovada da gente acabar de vez com essa pandemia que assola o mundo todo há mais de um ano, é a vacinação em massa. A vacina está sendo aplicada, infelizmente ainda a curtos passos, mais devagar do que a gente gostaria, mas está sendo aplicada. Agora as pessoas precisam se vacinar. Se as pessoas não se vacinarem, a gente vai continuar usando máscara, vai continuar tendo que se isolar, fazer distanciamento social, passar álcool em gel na mão, sabe-se lá até quando. Então, a única forma disso acabar é se todo mundo se vacinar. Então, por favor, todo mundo, quando chegar a sua faixa etária, se estiver dentro do grupo, estiver sendo vacinado, que vá procurar um posto de vacinação para se vacinar. Bom, queria agradecer a oportunidade de também estar aqui, né, com essa equipe maravilhosa da Secretaria de Saúde. E, como todos já falaram, essas medidas de prevenção são as mais eficazes, é o que a gente tem no momento, né, seja medicamentosa no sentido de vacinação e no sentido de isolamento social, de máscara, higienização das mãos, distanciamento e, o mais importante também, a informação. Então, qualquer dúvida que tiver, procure se informar primeiro antes de tomar alguma medida intempestiva, né? Seja com relação a sintomas, seja com relação ao tratamento, seja com relação às vacinas, né? Porque isso é o mais importante, né? A gente tem que procurar se informar antes mesmo de dar fazer alguma coisa que não venha aí contribuir para a sua saúde ou a saúde do outro. E para encerrar, a gente queria dar uma informação que a Maristela acabou de receber, né? Nós passamos... 40, passamos de 40 mil doses aplicadas. Oh, que maravilha. E só uma coisa, olha como nós estamos chique. Um abraço à Beatriz, separado. Ela está assistindo a gente do Canadá. Olha só que legal. Um abraço para você, obrigada, Beatriz. Nós já passamos de 20% da população. População de Guaratinguetá vacinada. Isso significa esperança, significa novos tempos, se Deus permitir. Se Deus permitir. Vamos continuar nessa batalha. Pessoal, boa noite a todos. Boa noite. Programa boa noite para você. Muito obrigado.